mit aber jäger jera vor die Holanda. Tempo da fresco, fresco, jäger, aber ki es sentimiento mes basinti den den atmosfera politico na Holanda. Io credo comunque a parte da lo che Richard Cabibisa comunque. Holanda vorrei in grepe di tutta l'isola, che sono chiquito best island in grepe totale. E in grepe di Sint Maarten, in Kosovo, per il motivo di safety regeling. Però di Barube non in grepe. Io sei da algo na pur baia, per ovvi di acaba, e mi sono grepe che non tiene di altro sistema, di Barube anche. Però también algo altro cerca, ora che si può, bom, è per me ministro, come si tiene in momento anche, da di un partito che tiene questo programma di governazione, o tiene questo programma politico, per eliminare statuto. E sai mi che era poco a poco e ti comincia a riflessionare. Non sto proprio di Bosman, per esempio, Bosman è il partito VVD, che quello che Bosman avvisa, è il nome del suo partito VVD, e il presidente del partito, il signor Rutte, che è il presidente del Re, che poco a poco termina con quello che è il programma politico, ora che ti arriva, riba il forum di Rijksministerraad, eccetera, eccetera. Ma soprattutto, in messo una riunione, quando una decisione toccante il KB, anche, ha tomato un'altra decisione, per esempio, che non abbiamo il diritto per entrare in appello, abbiamo il diritto di un statuto che ora potrà discutere algo. E chiaramente, che è il governo del ministro, che la discussione non è mai buona, e poi bisogna che abbiamo scorso la discussione qui, e non si segue che la discussione che il primo ministro non si dà a cerca. Si chiama il diritto di entrare in appello, secondo un statuto, sempre del Reino a rispettare il diritto qui. Mi messo che pide entrare in appello, come governo del ministro, e lo vado a rispettare sempre. Kosovo gli pide, lo vado a rispettare. Aqui para promover a história que não respeita o direito aqui. E tal tem uma proporção de Aruba, por exemplo, para um membro de Irato Estado, que tem um direito de Aruba, de estatuto, e sabe que também vai roubar a firmeza. Tem também agora que tem uma tendência para. Já, estatuto tem, mas nós não temos de respeitar a nossa demanda. E me quero que sabe que tem um sinal hopi claro que também tem direito aqui. Aunque estatuto tem, toca como se avisa, mas. O banco passa aí para nos meses e. Aruba vota per me, però mi scocca per Aruba, poi passa anche per Kosovo, poi passa per Sint Maarten, e mi stabilisce che non sta creando un perfetto storm nel regno. O non è base da bulldozer, sai, no? Perché è un'altra quadra, con una regola. No, è da contro regola. Sì, full contro regola. No, è da base comune contro 5 regole di regno. Sì? 5 differenti. 5 argomenti come ti dice che KB è invalido. Però onde non si può reclamare? Non si può reclamare niente? Sai il problema con noi stiamo, questa è una idea di mia proefschrift, una parte di mia dissertazione, per il professor Gisbelin. Abbiamo un'istanza del Reino che può reclamare ora che non cumpli con il statuto. Perché il statuto è un accordo tra tutti i paesi del Reino. Non è qualcosa che l'hanno implementato da 4 paesi del Reino. Così da Hundu, che mi trasse in a bringa per il statuto, affirma il documento qui. Acclarazione e toelichting van het statuut, wat hij de statuut wordt concordat door de toerpartijen, die men hebben soms in artikelen met zetten, hobbyklappen, zoals toen in de akkoordat is, zaken de interpretatie. En solamente lo que nos noten, kuta un órgano, kuta un órgano, kuta un juridico, un juez, kuta visa, kuta zaken de interpretatie van het statuut. Si Holanda, porque hace zaken, no se ve wat pabo, no por si, of Aruba, hace algo, pero bote de interpretatie van de manier, un corte taas, un corte taas. Tu relei, não, mas vai corte e você agora aqui com a decisão de corte. Para na América tem uma discussão sobre a Constituição, você tem o Supreme Court que está na decisão aqui, e tu ainda está mantendo na mesa na regra do Supreme Court. De regra não está aqui, né? E a Holanda está claim que a Holanda está decidindo contra a interpretação do Estatuto. Bota onde parte não confirma o Estatuto, mas a bota claim que a bota decidir contra a interpretação do Estatuto. E dentro aqui você também tem uma clapa sobre não saber, ok, vão rapaz estar com 99% professor holandês, mas vão pedir um conselho. O Holanda não quer ser. Membro do parlamento, a se pergunta, já pedi para o assunto aqui, para rapaz estar, também o governo holandês, isso não tem mistério. Isso aqui é um ponto básico agora aqui, que está criando um problema, se você tem um corte de um dia, para a decisão, se é KB que está válido ou não válido, para o Holanda está. Però ovviamente Holanda non chiede sacchi, no, no, no. Che men, ban, non sappiamo Holanda ora che non si dice governo olandese, e signatura ora che non chiede nada altro per mente. No, in un'altra istanza, per esempio, chiede una messa sicura che non è valido. O se non sbagli, per esempio, un juez, ban pone qui non, e c'è una grande che ti dice che non è sinti su mes compatibile. Se il juez ti dice che non è un assunto politico, e a me come juez civil non c'è nessuno che ti chiama per dare un veredicto di questo. Ma è una chance grande che ora vuoi un juez civil. Questo è un assunto costituzionale, un assunto di reino,
porque eu sou pliego, me sabe, porque não estou me terreno essa guitarra. E vai buscar outra coisa, pessoal, a mim não estou com isso constitucional. Ou nós vamos bater na porta de tua câmara? Botim, vou para baixo, porque vou para curva. Mas outra maneira está com botim diferente, ângulo que eu vou pegar a tua câmara. Um porta com, se vou mirar, com de lei está por inconstitucional. Um governador não cumpre, o qual é este cumpre, né? Está castigado. Tem um artigo 25 do seu regulamento. Mas é só um papai perseguir um governador da tua Câmara. Ou o governo de Reino, por acaso, que o governo de Reino, obviamente, não pode ser. Que bem, vou propor na maneira que o parlamento avisa que aqui na Itália, o governador faça algo tá inconstitucional, o governo também é isso aqui, que vou pedir a tua Câmara para sua investigação, se em verdade o governador está castigável, por isso aqui. Então, agora, você vai fazer Pero lo que tomo a contra Sir Cruz Master en Pan, Sir Cruz se cabía que fue Holanda, se llama Mac Meiture, problema en avión que cae, luto. Según mi noción, un mal timing para esa que aquí. Ya, no pensé, por aquí Holanda, para comenzar, la mayoría política está fuera de Holanda. Por el todo, con vacación, sí. No tengo vacación. No puedo decir que está día de luto también. Pero ese es lo que Paul Simán es lo que pasa para pasar. Pero me está querendo que aqui está algo que cardinal, que bom, me está chegando a outra instância para envolver outra instância. E é certa instância que nós vamos ter agora aqui. Sobre, nós não podemos ter a Bíblia, que está aqui. E assunto aqui, é um assunto que é muito mais leve que o Begroting, mas amanhã tem outro problema também. E bom, me está tendo uma sentença de juiz que me sabe o que está em regra agora aqui. Só, mas eu vou pegar o futebol, mas bom, não sabe o que está em regra no futebol. E agora eu não pego o futebol. Eu tenho visto também que aparentemente o discurso nacional da Maslat com o Premier A, aparentemente ele vai tomar lugar agora aqui até 10 horas da noite. Isso aí para nós televidente não sabe que o discurso nacional não está claro ainda para ser transmitido. Primeiro instante, bom, continua, Patrick. Me quero apontar de bem aproveitar para o Sr. Cruz daí. Bom, tem o último tema. E a televisão não se mira o Sr. Cruz, leu e Sky. Leu, sim. Pero, me quero pedir isso rato para o Sr. Nós escutamos um pouco de situação na Aruba e me queria tocar tudo bom para highlight a situação na Holanda, eventualmente, para estar junto com o Richard, nós para compreender nós na Bani Oranjestad, o que está passando na Den Haag. Mas compreender a importância do Cruz para iluminar-me desse aí, que o panorama político também na Den Haag está não tem a nosso favor nesse momento aqui. Net hora que o senhor primeiro-ministro de Aruba a sali e vai ter um protesto em forma de um Welgi Hammer. Mas como eu digo, o ministro-presidente de Holanda para a Bélgica, para lobby da EU, para o ministro de Finanças e Partei da Arbeid, tem uma posição da EU. Que a chance com nós temos um estudo de Partei da Arbeid nesse momento aqui, não está muito grande. Veio VVD, mas escutei uma entrevista de Mr. Bosman, e não tem muito bom coisa para a Aruba, lá está nós, mas o que é que tem as chances na Den Haag? Para mim, o assunto de Reino está alto na agenda da Holanda. Agora que o assunto europeu está alto na agenda. O assunto da Holanda também tem uma grande bezuiniging agora aqui, que tem um grande problema social. Se não é um assunto que agora diariamente está o assunto da imprensa, que menciona, se há algo de Aruba, de Antias, da página tanto de um corante holandês, que não está alto. E sei que também está mais pouco político está atender com o assunto de Aruba, de Corsó e Sint Maarten. Se você não sabe, por exemplo, ter caído de Aruba agora aqui para passar a vacância. Yeah, e Humberto Tan também, não conhecia. Humberto Tan, mas nós Franz Bauer, que eu ia, como estou casualmente de avião. E passa o holandês. Sim, que também ganha. Copiado brincando conosco, o personagem não está na rua. Não tinha um bom nome na Holanda, e se me passa semana larga de vacação na rua, está passando para antes que era um lugar safe, era um lugar simpático, que me está querendo correr em nível, e nós não temos problema. O problema está rápido na Holanda, agora que não está pandemia, que não tem rápido. Não que mais estrangeiro na Holanda, etc. Mas é full da Europa, como França, Inglaterra, mas são coisas que tu vem agora aqui, é que ser a fronteira, e nada mais nós que tem para fora de fronteira, e tem 30 Holanda. E tem mesmo um bosman com seu lei, para tu lado, etc. Que é uma maneira de clima que não está tá favorável para nós. Agora tu pensas também com a eleição do outro ano? Pode ver? Não, não do outro ano, mas o que pode mirar é a eleição, sim, se é sido bom para nós. O partido não tem governo agora aqui, está de minoria. Porque se tem eleição agora aqui, não perde a eleição. E é só que o Márcio cresce, está um desastre Pechtold, que nós vamos conhecer como amigo de Aruba. Okay. E CDA também está fazendo hobby de lante, que nós estamos querendo... Para a eleição de que tempo?
O dinheiro sabe que a pessoa na mais de uma ocasião para reparar a coisa que o ordem mencionar com outro quadro com verdade e incluso um dinâmico para testiguar que ele está disposto para a juramentação para divisa com o qual o ordem do primeiro ministro Rutte no outro quadro com verdade. É correto, mas não publicação sim, mas eu quero que eu estou sério que o ministro está contestando o membro do parlamento na Holanda e sabe que eu vou mirar com um pica mortal na Holanda, assim, por escrito, vou mandar visa, vou ir para o parlamento com essa pergunta, vou mandar visa na coisa que está incorreto. E sabe que está algo que está incorreto, minha mãe está outra em conversação aqui, Richard também, e a palavração está outra com outra CFT também na rua. O que não se palavra, que também um grupo de expertos, nombrado em Holanda e na rua, e não vai fazer investigação, porque está algo autônomo na rua, que no CFT está atrás de um capa, de um lei de reino, um consenso certo, que não está válido para Aruba. E não se diz sempre que o nome de Bruja é duas coisas que tem outra. Que Aruba está completamente em sua investigação, porque não está metade que está bom para saber exatamente que é a posição atual de Aruba. O mestre é bem um grupo de expertos, Aruba número 3 experto, e tá, um dia depois não sai atendendo nada com nota, CFT mesmo em Aruba. E esse é também o que é o ministro Plasterk a contestar o parlamento holandês. Então, mas aqui também sim, leu, como disse, não, também vai para testiguar para o parlamento holandês, que isso aqui não está correto. Que a palavra que não usa como argumento para mim que acabei aqui, a pessoa ali não sabe que é a palavra que mesmo se acabei para obrigar a Aruba, que sabe que o argumento aqui está incorreto. E sabe que também tem uma coisa que nós liberamos como nesse Plasterk, também está mencionar a parte com o periodista, com o potinho de câmara, com o tirador culpa do governador, e depois, um dia depois, está dizendo que o governo holandês instruiu o governador.